Boa tarde. É, muita alegria que a gente hoje, que as famílias, as crianças, os mais velhos se encontram hoje na Imitiba, que talvez seja no município um dos lugares que tem a função de encontrar e se de redescobrir. Então, amanhã de hoje, eu acho que a cidade como um todo se manifesta de maneira muito alegre e de maneira muito feliz da gente estar recriando na Imitiba o que o Luluf e o que o professor Tonito fizeram aqui com grande êxito, mas principalmente com grande paixão. É, a gente está muito feliz de estar aqui com as crianças e parece que ninguém vem embora. É, então, a gente agradece a todos que estão aqui e que façam uso desse espaço. Seja na grandeza de todo cidadão macaense que deseja visitar sim os seus espaços e se apropriar dele. É, tanto o professor Antônio Álvares Parada como o Lulu são pessoas muito queridas e que fazem com que a gente acredite que a maior grandeza dessa cidade é o seu patrimônio humano. Então, por seu lugar de encontro, muitas gerações se encontraram aqui hoje. E aí eu peço licença a chamar os amigos do professor Tonito e os amigos do Lulu, que vieram prestigiar esse encontro e dizer que aqui prometem se encontrar. Eu acho que hoje é um viva a cidade, um viva as famílias e um viva a todos aqueles que se apropriam da cidade com zelo, com cuidado e com respeito pelas famílias. Peço licença aqui aos amigos do Lulu e que se sintam à vontade para mandar um abraço para esse homem, para esses homens que foram tão fundamentais para o município. Obrigada. Os amigos estão bem tímidos. Convidamos para fazer.